E a polícia militar ambiental foi chamada para resgatar uma cascavel que foi encontrada em uma casa no Lago Sul. Segundo os moradores, a residência fica perto do Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais. De acordo com os militares, a espécie é de alto potencial venenoso e por isso precisaram de mais cuidado, inclusive no momento da soltura.